isso, mano. Saí pra gravar já em seguida. Tava no meio de uma outra gravação aqui. Tem algo que pode se manifestar aqui? Interaja comigo? Fala pessoal, estou me deslocando aqui para fazer mais um vídeo. Daqui a um pouquinho aí vocês vão estar conferindo. Estou perguntando aqui se eu posso ir no local lá, vamos ver se vai dar. Chegando no outro local aqui, galera, vou fazer mais uma filmagem. Vou dar uma pausa aqui pra pegar as coisas. Tá fechado ali, tá ruim de entrar. Não vou passar. Vamos ver se a gente consegue um contato aqui do lado de fora. Vamos ver se tem alguma voz aqui. Alguma espiritualidade. Essa casa aqui tá abandonada, galera. Tem algo espiritual aí que pode fazer um contato aqui.
tudo fechado, galera. Eu não vou mexer aqui pra abrir. Mas tá abandonado essa casa aí. Se tiver algo espiritual. Se manifeste aí, diga alguma coisa. Ah, pena, né? Pena tá fechado. Tá fechado. Tá bem fechado, tá pregado. Se tiver uma voz aqui de algum espírito que interage aqui, que pegou EVP lá dentro, que eu sei. Só que aqui não quer acender o aparelho. O aparelho K2 não quer acender aqui do lado de fora. Não está acendendo. Paradinho. Tem algo espiritual aí que queira fazer uma comunicação? Faça um contato aqui comigo. Eu estou do lado de fora, eu não vou entrar dentro da propriedade agora. Está fechado aqui. Durante o dia eu te vi, mas estava aberto. Vulto, algum espírito queira aparecer na filmagem. Voz para falar aqui, que capte na câmera, interage nesse momento. Apareceu um gato amarelo ali. Algo aí, chegue perto do meu aparelho aqui. Olha. Chega mais perto do aparelho. Tem algo aí, chega perto do aparelho. Aqui só subiu. Cadê o gato? Desceu. Tem algum.
alguma coisa, quer fazer uma aparição lá na janela, aparece lá na janela. Chegue próximo, manifeste. Eu sou Alessandro Cadotti, mago Amenófis no mundo espiritual. Apareça o que há nesse local aí. Sem meu braço aqui. Tem algo espiritual aí na casa. Faça uma aparição aí. Ou diga algo. Por voz. É o Alessandro Cadotti que está fazendo uma filmagem. Mofia, mofia, manifeste-se o que há aqui nesse local.
mas escutei voz. Tem algo aí? Eu vou encerrar já, não vou demorar. O braço já tá cansado aqui. Vou dar uma pausa aí, vou olhar agora essa gravação, se deu algum EVP, alguma... Acho que não pegou vulto nada aqui. Mas eu vou dar uma olhada. Se tiver algum EVP, eu vou postar pra vocês aí. Então é isso, se inscreve, deixa o like aí, galera. Forte abraço, até o próximo vídeo.